Sibaba. Onyama. Onyama. Que é que tem no menu? Pode ser algo muito fedorento. É o Pumba. Eu vou te contar, Timão. Essa canção sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. O que que é isso? É um bebê! Nós temos que voltar pro começo da história. Desde que o mundo é mundo, as cegonhas entregaram bebês. Nem sempre era fácil. Não importa o quão difícil, impossível, e brutal, e desumano, e selvagem, nós triunfamos sobre as adversidades. Ainda bem que a gente não faz mais isso. Nós não estamos no começo da história. Então por que não contamos a nossa história? Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas, revelando uma visão íntima da história dentro da história. Então, quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. Eu sempre achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei. E um milagre aconteceu. E então eu entendi que Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você?
A Johanna pra nós é tudo na vida, né? A chegada dela foi uma alegria pra nós. Quando ela chega lá em casa, é só uma festa. É uma benção de Deus na nossa vida. A Johanna pra nós foi um anjo que apareceu na vida nossa, né? Ela trouxe muita alegria pra nós, muito amor. Ah, eu ganhei uma filhinha de coração. Não tem explicação, tanto amor que eu tenho nela. Nossa, meu coração não cabe tanto amor pra ela. Parabéns, Johanna. Você é uma priminha muito linda. Antes da vinda da Johanna, a vida era mais vazia. A vida dela veio completar a família nossa. Foi um presente muito grande de Deus pra nós. Que Deus abençoe ela, que ela seja muito feliz, seja uma menina muito esperta. Que Deus abençoe a vida inteira dela. Um beijo, Johanna, da vovó Fátima. Johanna, aqui quem fala é teu avô, Vobel. A sua vinda, Johanna, já completou a nossa família. Primeiramente, quando a gente tinha só os filhos, era uma maravilha. Com os netos, essa maravilha está completa. Gosto muito de você, minha querida neta. Um beijão do vovô Bel. A Johanna, meu coração. Um beijo, Johanna. Te amo. Deus abençoe, Johanna. Você é minha filha, minha querida. Te amo. Um beijo. A Johanna veio na nossa vida como uma joia. Mudou nossa vida. E depois que ela veio, que a gente sentiu o amor que sente um pai, uma mãe. O carinho que a gente tem com ela. Eu não consigo imaginar a minha vida sem essa menina perto de mim. Amo demais ela. A Johanna é presente de Deus na nossa vida. Eu acho que Deus faz as coisas tudo num devido tempo. E ela veio agora para iluminar nossa vida, para alegrar cada dia. Eu não consigo mais viver sem ela. Cada sorriso que eu ganho na manhã de bom dia, cada abraço para ela me acordar, é tudo. Johanna, só quero te desejar tudo de bom na sua vida. Que Deus te abençoe a cada dia. Que o Papai do Céu cuide do seu caminho e te ilumine. E conta comigo para tudo que você precisar. A mamãe sempre vai estar do teu lado. Te amo muito. Eu também te falo a mesma coisa, minha filha. Você pode contar com o teu pai para tudo que você precisar. E nos momentos difíceis, eu e tua mãe vai estar junto de você. E que a tua vida seja repleta de felicidade junto de nós. Johanna, papai e a mamãe amam muito você. Beijo. Gostinho de flor. Apaixonou? Eu apaixonei, você apaixonou. Apaixonei também. Eu também.